Atenção, árbitro da área 6, por favor. Árbitro da área 6, por favor. Carlos Eduardo Mega Pecador. Murilo Silva Ferreira do Santana. Edson Olegari Farias da Silva. Jéssica Gonçalves da Silva. Roberto Maçon e Rony Filho. Arterial de versões e contas na Vila de Santa. Onde é da casa, juiz? Juiz? Aí, obrigado. Inscrição do absoluto pesado, professor Maré, na tribuna de honra. Nilson Lima Assunção, Alexandre de Almeida Pereira, Jader Nilson de Souza Júnior, Cleiton Fernandes, Frederico Rodrigues, Arquimedes de Mercedes de Marcos e Nama de Sol. Arteria de vocês na federação em contas na jurisdição.